Oi, olá, olá. Gente, tem uma loja aqui no Shopping Cá que tá com várias peças em promoção. Ó, o telefone é esse aqui. Faz envios, tá? Entrega em ônibus. Ó, esses dois telefones. O Instagram de vocês, você tem já Instagram Tem pra cá? também Instagram aqui. Ah, é esse mesmo? Isso, é o mesmo. Isso. Ah, tá. Esse é o Instagram mesmo, tá? Porque tem duas lojas aqui no Shopping Cá, então não estranhem que é o mesmo cartão. Segura, por favor. Vamos mostrar as promoções, então? Qual que é? Esses vestidos, olha. Olha, os vestidinhos. Tipo uma R$ 5. chemise, né? Isso, uma chemise. Por 30? R$ 30, olha. E o tamanho? Ai, que coisa mais Olha linda! que linda, R$ 30. É viscose? Viscose. Mas viscose da boa, Da aquela que boa. parece. Primeira linha, aquela que parece seda. Isso, que não encolhe, olha. Gente, não encolhe. Ai, que coisa linda. Não R$ 30, encolhe, tá não muito encolhe. barato. Mas você tem bastante ou tá acabando o Tá estoque? acabando o Tá estoque. acabando, Jurado. gente. Corre. R$ 29,90 R$ 29,90. no sutiã. Ombreirinha, que é o must do momento. O vestido também, no R$ 59,90. mesmo modelinho. Quanto vestido? R$ 59,90. Tem shortinho também. Tem as baguinhas E também, essas olha. blusas, tá quanto? Essa tá saindo por R$ 30 também. 30. Essa é 30. viscolinho? Isso é viscolinho, isso. Viscolinho por R$ 30. Ó, R$ 30 Trinta também. reais. Essa já é uma Viscolinho também. malha. Ah, é viscolinho. Isso. Gente, que textura gostosa. Lembrando Nem que eu tô parece fazendo super viscolinho. rápido, viu, gente? Você não precisa fazer pedido rápido. Todas essas, R$ 29,90. Olha a 29,90. Ficou 25 as peças. promoção. Maravilhosa. As últimas peças. Opa, caiu. Caiu a blusa porque caiu o preço. Todas essas daqui é de Isso, todas essas daqui, ó, R$ 29,90. R$ 29,90. Todas Pera aí um R$ 29,90. pouquinho. Deixa, vamos fazer assim. Você vai puxando o cabide para mim. Isso, Isso, ó. vai empurrando o cabide para 29,90. cá e eu vou segurando. Olha, Tá. gente. Ai, que linda. Ai, meu São as Deus últimas do céu. pecinhas, poucas Ai, volta peças. essa. Volta Modelo da essa, Farm. Modelo da gente. Farm. É, Inspiração Farm. Olha que linda. R$ 29,90 para quem quer lisa. Tem lisa. Olha que linda, Biscolinho. viscolinho. Olha essa Tá, também. viscose. Essa de viscose. Olha essa, que linda. Ai, gente, Poá. poá. R$ 29,90. Vestido também, Olha os 29,90. vestidinhos. E os tamanhos? Algumas eu tenho TMG e outras tamanho único. Certo. O teu Sabe? G veste o quê? 44? 42, 44. 42, 44. E Isso. aquelas ali? Aquelas kimono, R$ 59,90. 59,90 o kimono. Isso. E vou mostrar de novo a chemisezinha. Isso. Aí, Ai, shortinho de shortinho. couro Ai, também, shortinho gente, de ó. couro, gente. Essas duas Quanto? PM, R$ 30 na promoção. R$ 30. Precinho, gente. Precinho. Olha só. Roupas lindas num preço super legal. Porque são roupas de boutique, tá, gente? Então, localização: Shopping K Box. Qual que é esse box? 17. 17, tá, gente? Bem pertinho da entrada da João Teodoro. No Shopping K, entrada João Teodoro, 1331, corredor central, a segunda loja à esquerda. Obrigada, tchau, bem. Obrigada, linda. Tchau, tchau, gente. Beijos, até o próximo.